Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui jogando 99 noites. Então, eu tô entrando no jogo, então acompanhe tudo comigo. Gente, bora comigo e corta a árvore. Acompanhe tudo comigo. Mas primeiro, deixa o like. Gente, acompanhe tudo comigo. Eu vou lá procurar baú. Gente, acompanhe tudo comigo, procurar baú. Gente, socorro, tem um louco correndo atrás de mim. Gente, um beijo pra vocês. Tchau, vai ter a parte 2. Então, fico muito ansiosa que a parte 2 vai ser muito mais legal do que todos os vídeos. Então, beijo, tchau. E gente que acompanha no meu canal, continua acompanhando. Ó,